E no desafio da telepatia de hoje, nós vamos desenhar um desses personagens aqui no nosso rosto. E pra ficar mais difícil, a gente não vai ter um espelho, vai ser sem ver. O quê? Como é que a gente vai fazer o desenho se a gente não pode ver, Malu? A gente vai usar a memória. Então vai ser muito difícil. Sim. Tá preparada? Tô. Então vamos lá. Malu, o que precisa pra gente começar o desafio? Primeiro a gente tem que escolher o mesmo personagem. O mesmo personagem? Sim. Mas como é que a gente vai fazer isso? Por telepatia. Então vamos lá. Eu vou tirar uma foto. Pai, já escolhi o meu. Você já escolheu o seu? É, mais ou menos. É que eu gosto de todos eles, Malu. Ah, tem que ser só um. É, já escolhi. Malu! Oi! Você falou que não podia usar o espelho, né? Sim. É, mas só que... É, se eu tirar o óculos, eu não enxergo. Podia até botar um espelho aqui que não ia adiantar nada. Será que tá ficando igualzinho? Eu acho que eu já passei aqui. Agora é só fazer o olhinho. Mas onde é que fica o olho? Eu tô adorando. E aí? Como é que vocês acham que ficou? Será que tá igualzinho a Peppa? Anda logo, Malu! Tô acabando! Mas eu já acabei o meu! Acabou ou não acabou? Acabei! E aí? Pronta pra mostrar? Sim! Então vamos lá! Vamos usar toda a nossa telepatia pra ver se a gente acertou o personagem do outro. E olha só, hein? A gente ainda vai ter 10 segundos pra um tentar consertar o que ficou errado no personagem do outro, tá bom? Tá bom! Então vamos lá, hein? 3... 2... 1... Yeah! O que é isso? É o Coringa! No meu rosto? Você não tá vendo quem é? Ó, ó. É a
Pig? Sim, viu? Ficou igualzinha! Alternativa, né? De ser Peppa Pig. Não, ficou igualzinho, não? Ficou! Olha! Ficou sim! O seu avatar tá igualzinho, Malu! Avatar? Não é não? Não! É a galinha pintadinha! Não! Não? É Little Pony! Olha, tem até o seu... Nem de longe a sua Little Pony tá melhor do que a minha Peppa Pig, porque a minha tá igualzinho. Olha, pai, se a minha Little Pony tá pior do que essa Peppa Pig, eu tô mal mesmo. Malu, acho melhor a gente ver, hein? Tá bom. Faz uma pose. Deixa eu ver. Olha aqui. Igualzinha. Agora sou eu. Tira a minha, Malu. Eu estou igualzinho. Cadê? Cadê? Mostra. Ué! Parece um Coringa. Olha. Peraí. Eu não tô vendo nada. É que você tá sem óculos. Ah, é? Boa. Parece o Coringa! Eu não fiz isso, não! Bem sim! Isso aqui é montagem! Então lembra, Malu, você tem 10 segundos pra deixar essa Peppa igual a essa aqui! Lembra, 10 segundos, hein! Malu! Pera aí! Acabou? Não! Nem começou! Tem que esperar eu tirar o óculos primeiro! Agora sim! Agora eu posso! Calma aí! Agora, calma aí! 10 segundos! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ai, é muito rápido! 3, 2, 1, vai acabar! Acabou! Ai. E aí? Agora tá igualzinho? Tá! Tá igualzinho! Aê. Deixa eu ver! Ah, deve estar igualzinho mesmo! Eu tô meio por fora de Peppa Pig. Mas eu acho que não ficou muito igualzinho, não, hein? Ficou sim! É que eu devo estar sem óculos. É, com certeza! Então vamos lá! Vamos trocar de lugar! E aí, Malu, tá preparada? Sim, deixa ele bem bonito. Então vamos lá, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! Já acabou? Já! Não, acabou não. Acabou sim, quero ver. Então ficou igualzinho, hein? Ficou? E tá igualzinho mesmo, hein? Deixa eu ver. Pai, eu acho que não mudou muito não, né? Não, mudou sim. Mudou? Ah, antes tava muito feio, maluco. E agora? Agora tá horrível. Malu, eu acho que esse negócio de pintar sem ver é muito engraçado. Sim. Também é muito divertido. Que tal a gente fazer outro? Eu quero outro. Então vamos lá, eu vou escolher. Não pode. Vai pro seu lugar, vai. Esse não. Ah, já sei. Esse. É minha vez de escolher. E você aí de casa, tá gostando desse vídeo? Dessa confusão toda? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreve no canal agora. Não deixa de se inscrever e deixa aquele like gigante porque ajuda muito o canal. Seja você também mais um mini cientista. Vem pra cá pro canal, então deixa eu ver qual que eu vou escolher. Já sei! Malu! Oi! Eu acho que a gente tem que limpar primeiro o rosto.
Achei! E se você é um mini cientista e quer fazer uma pintura dessa super legal no seu rosto, peça ajuda aos seus pais primeiro, porque você não pode usar qualquer tinta. Todas as tintas que a gente usa aqui no canal são profissionais e apropriadas pra pele. Elas não são tóxicas. Então, peça ajuda aos seus pais. Bora pra pintura. Será que a minha galinha tá ficando bonita? A galinha pintadinha e o galo carijó. A galinha usa fralda e o galo mocotó. Eu acho que não é assim. Agora é só secar. Eita, gostosinho. Vem que a galinha vai dormir. Pai! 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 Acordei! Então tá na hora de mostrar pro pessoal de casa com a nossa telepatia! Funciona! Tá preparado? Sim! Então, 3, 2, 1... Tá igualzinho! Tá igualzinho? Sim! Ó o Stitch! O quê? Que Stitch o quê, mano? Eu não pintei o lindo Stitch! Eu pintei a galinha pintadinha! Eu acho que você pintou o Stitch. Será? Tá me zoando, é? E o seu? Olha só, tá igualzinho o Mickey. Mas foi o Mickey que eu pintei. Tá igualzinho. E tá mesmo. Rapaz, olha, você sem enxergar pintou muito melhor que eu. Pai, mas o seu também tá bonitinho. É mesmo? Só não tá parecendo a galinha pintadinha. É porque eu fiz o Stitch. Ah, então tá igual. Todas as vezes que a gente faz vídeos de perguntas e respostas, a Malu vem com história de torta na cara. Sim. Hoje eu decidi algo diferente. Hoje, quem errar vai ser desenhado. Quem acertar vai ter que completar o desenho. Aquele que completar o desenho primeiro, vence. Tem 10 segundos cada vez que acertar, tá combinado? Combinado! Então vamos lá, vocês aí de casa vão dizer o que que a gente tá desenhando. E o desenho que vocês escolherem o mais legal, nós vamos colocar aqui na comunidade do YouTube. Mas lembre-se, se você está chegando agora no canal, está caindo de paraquedas e adora vídeo de desafios, aventuras, música e tudo que tem direito, no nosso canal você vai encontrar de tudo. Então, não esqueça de se inscrever, ligar o sininho para receber todos os vídeos que nós postamos todos os dias. Às 7 horas da noite. É meio-dia nós postamos os shorts, aqueles vídeos curtos que vocês adoram. Então, Malu, tá preparada? Estou! Para você se inscrever no nosso canal e virar um mini cientista, o que tem que fazer, Malu? Seguir a batida da canção! Tchum, tchutchá, tchum, tchutchá, tchum, tchutchá, tchum. Você é um mini cientista, então se inscreve no canal. Não tem contraindicação, é de graça e não faz mal. Faz bem pra sua mente, faz bem pro coração. Te vejo inteligente na base da diversão. Eu sou um mini cientista. Então vem se tornar um mini cientista.
cientista com a gente. E se você quiser se tornar um mini cientista completo, é só você acessar a loja RonnieFisherStore.com.br. Lá você vai encontrar as roupas oficiais, bonés. Você vai encontrar as almofadas, canecas, máscaras, jalecos e tudo. Além de uma coleção completa de moda infantil. Peça para o papai e para a mamãe. É isso daí. Peça para o papai e para a mamãe para acessar a loja RonnieFisher.com.br. Paulo, tá preparada? Então vamos lá, hein? Aqui estão todas as tintas que nós vamos usar. Malu, preparada? Sim! Acertou, bate. Falou, já bate. Tá. Primeiro fala, depois bate. Tá. Agora sim, hein? Pode falar. Três personagens de desenho animado com a roupa azul. Com a roupa azul? É, docinho! Docinho! Não, lindinha! Ai! É! Ai, meu Deus! Ai! Lindinha. Capitão América, lindinha! Lindinha! Aladdin, não! O Jack não tem blusa! Ele é peladão! Roupa azul! Tirou mão, conhece? Tem sim, pai! Conhece o Pokémon? Não é azul. Conhece o Pokémon? Vai. Sabe qual é o nome do Pokémon? Vai. É Tiromon. Tira o Mon daí. Qual é o nome do jalequinho? Não sei, vai pesquisar na internet. Se não for, eu vou pintar. Produção, qual é a cor do jalequinho do gênio? Não, parou. O gênio não. Tem roupa. O gênio é peladão, sem camisa. Então eu vou falar Capitão América, Lindinha e Superman! É verdade. Só tem um problema do Super-Homem. É porque ele tem a roupa azul, mas a cueca vermelha por cima da calça. Porque ele sempre está atrasado. Então ele esquece a cueca e fala, não, sem cueca não vou. Aí veste por cima da calça. Como seria eu com a roupinha do Super-Homem? E aí, Malu? Fiquei ou não fiquei? Elegante! O Super-Homem pode, sabe por quê? Porque ele é da DC. Fiquei preocupada. Tá bom. Eu acho que parece que eu tô de fralda. Então vamos lá, deixa eu ver, já vou começar. Olha, vai uma coisa assim mais menininha. Menininha, chá comigo. Vamos lá. Quanto tempo eu tenho? 10 segundos, fica vai. Aqui, calma. Um, dois, o quê, rapaz? Vai devagar. Eu vou passar. Um, calma. Dois, três. Calma. Já, quietinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10. Acabou! Mas não deu tempo de eu fazer não, nada aparecendo. Tá aparecendo uma joelhinha. Agora sim, vocês vão descobrir o que, que eu tô desenhando. Acho que é melhor tirar a minha cuequinha de cima da calça, né? Corta. Próxima pergunta, produção. Três esportes com a letra B. Basquete, beisebol e... Ai! Bola aquático! Que isso? Basquete, beisebol e... Ai! Basquete, beisebol e... Beteca! Que isso? É aquele negócio que a gente joga assim. Não, tá. É... Ai... Basquete, beisebol... Futebol, não, né? Ai, basquete, beisebol... Binuca! Não! Basquete, beisebol... Esportes? Não, aquele é bom! Baralho, é o esporte! Baralho, jogar baralho é o esporte! Buraco! Não! Eu ganhei! Baralho! Eu ganhei, né? Baralho é esporte? É esporte? Não. Se xadrez é um esporte, baralho também é um esporte mental. Então, certo, é esporte. Isso! Eu tô comemorando o quê? Vai. 10 segundos.
9. Que isso, cara? 8. 7. 6. Quando eu falar já. Tá. Vai. Vai. Tu não ia falar já, criatura? Vai, não é já, vai, é vai. 1, 2, 3 e já. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tu tá abusando legal do negócio, né? 4, 3, 2, 1. Parou! Tá, pode ir, pode ir. Se eu soubesse que era pra jogar um balde de tinta na cara do outro, eu já tinha jogado, né? Vai, vai aqui. Ah, só meu óbvio, mano. Não, pai, não precisa enxergar, não. Ah, não, claro que não. Pô, de repente, eu tô aqui, eu vou dar a resposta, eu não tô enxergando a chilepe. Cuidado, hein? Não, pai. Vai. 3 alimentos com a cor vermelha. Tomate. Maçã, tomate, melancia. Melancia não é vermelha. Por dentro? Aê! Morango. Morango, pronto, acabou, tá bom. Tá bom, eu agrado. Quer mais um? Quer mais um? Não. Quer mais um? Quer? Carne. Carne é vermelha. Dependendo da carne, é vermelha. Tá, entendi, vai. Tem alguns mercados que ela vem meio esverdeada. Não sei. Vou falar o nome, hein. A gente compra. 10! Estragou nosso jogo! 9! Ei, parou! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Acabou! Ai, tá muito rápido isso! Vamos lá, vai! Mais uma produção! 3 cantores com a letra C. É! Chitãozinho e Chororó! Peraí, Chitãozinho e Chororó? É, vai. Chitãozinho e Chororó? Chitãozinho, Chororó não. Cláudia Leite e... E o que que é isso? Que é isso? Chimarrute! Como é que é? Chimarrute. Isso daí é nome de bebida, menina. Não é não, é uma banda. Banda? Uhum. Chimarrute? Chimarrute. Oh, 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 oh. Ah, não, é net. Seria Netroots? Não, mas tem Chimarrute também. Tem Chimarrute? Produção, não tem Chimarrute? É cantor. Não faço ideia, eu vou pesquisar, depois alguém sobe. É... Vamos lá, é. É... Celine Dion, Celine Dion, Celine Dion! Por que que eu não lembrei nenhum cantor? Nenhum, não lembrei nenhum. Agora vieram 10. Vem Caetano Veloso, vem Chico Buarque, veio não, Carmen não, Miranda. Só de 1950. Todo mundo tem certo nome, pai. Caramba. Vai, 3, 2, 1. Valendo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, um. Parou, chega. Tá bom. Vamos lá. Mais uma produção, vai. 3 cidades com praia. É... Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Fortaleza, falamos junto, Fortaleza. E Florianópolis. Falou de praia, nós conhece, nós adora praia. Tigrigidi. Só que nós vai pra praia de casaco e tênis, que nós é desse. Vai. 1, 2, 3 e... Valeu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Tá muito rápido esse negócio, vai. 3 sobremesas com chocolate. É, mousse de chocolate. Brigadeiro, bombom e bolo. Brigadeiro, bombom e bolo. Ainda fiz tudo com a letra B, que eu sou demais. Vai, de novo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Vai! 3 frutas que comecem com a letra J. É! Jamelão, jaca e... Jabuticaba! Jamelão, jaca, jabuticaba, jangerina, jaranja e também tem a jamola!
Valendo! 10! 9! 8! Ui, é difícil! 7! 6! 5! 4! Ai! Não valeu, não valeu, não valeu! 3! Fecha a boca! Ai! Manda ver, velho! 3 produtos de maquiagem. Ele não! Batom, ele não matou as sombras, sombra, sombra! Ele não matou as sombras! Ai, está muito violento. Eu adorei, pai. Eu gostei muito. Só não falei tão rápido. Eu sabia nada, eu sabia nada. Vai, pai, agora sou eu. Valendo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Você falou valendo, o problema é seu, perdeu. Não, pai, não. Olha lá, 10. Valendo, pode? Agora é pode, pai. 10. Fecha a boca. Manda mais uma. 3 países da Europa. Europa? Só pode fazer a voz que responde. Ah, tá. É. Portugal, Itália e França. Portugal, Itália e França. Gente, bateu, você me bateu. Vou dar ali uma aqui, você vai ver só. Não venha não, não venha. Não venha não. Alô, produção. Vamos lá. Você sabe que venha cá, venha cá. Ficar quietinha. 3, 2, 1, valendo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Ai, vai! 3 nomes com a letra K. Karina, Kelly, Kathleen! Quem é essa aqui? Karina, Kathleen! Eu já falei! Karina, Karen e Kathleen! Já tinha falado! Já, você fez aqui um karatê que eu fiquei aqui na defensiva? Não, estou aqui, estou tentando! Vamos lá? É! Para de agora, vai contando os dedos! Acabou. Vai. Vai. Ai, vamos lá. Qual é a próxima? 3 filmes com cachorro. Beethoven, Bolt. Cachorrinho Benji. Quem é Benji, pai? Benji, o cachorrinho. Não! É aquele cachorrinho marrom. Parece até o... Que filme é esse? Vira a cara, caramba. Tem sim. Bota aí, produção. Tem ou não tem o filme Benji? O filme do vira-lata caramelo. Eu sabia que tinha. Eu vi este filme quando eu era pequenininho. Quer dizer, ontem então, né? Tá, vamos lá. Fica paradinha. 3, 2, 1, valendo. Não atrapalha não, produção. Acabou. Oi, vai, mais uma. 3 personagens do desenho A Liga da Justiça. Ah, Superman, Batman, Mulher Maravilha. Quem mais? Guardião Dourado. Quem mais? Tem o Arqueiro. Tem mais? Tem todos que vêm. Perguntou fácil, produção. Perguntou fácil. Vamos lá, vai. 3, 2, 1, fecha a boca. Valendo. Acabou!
Tá difícil, hein? Vai. Mais uma, mais uma. Três nomes com a letra Z. Ziraldo, Zé de Camargo. Ziraldo, Zé de Camargo. Isso, isso, isso. Vai, muito obrigada. Pode? Pode. Ih, esse aqui é branco. É branco. Vai, vai ser, tô aqui no negócio. Tá bom, vamos lá, vamos lá. 3, 2, 1, valendo. Valendo. 10. 9. 8. 7. 5. 4. 3. 2. 1. Parou, acabou. Vamos lá, produção, vai lá. A última. Sim. Três cores. Essa última 30 segundos pra desenhar, hein? Três cores com a letra V. Verde, violeta e... Verde, vermelho e violeta. Repete. Verde, vermelho e violeta. Vermelho não é cor. Como não? Vai! Quero ver 30 segundos de cabeça se você vai conseguir completar o seu não desenho. Preciso dos tá preparado? Segundos. Vai. 10. Fecha o olho. Tá. Produção, conta aí quando acabar a mesa. 10. 7. 6. São 30 segundos, tá? Não sei se vocês estão sabendo. 5. 4. 3. 2. 1. 10. 9. 8. 7. 6. É porque eu não sabe contar. 30. 29. 28. Vou dar uma abençoada aqui. 2. Pra deixar bem direitinho. Ela terminou. 10. Terminei. Não pode. Eu não consegui nem fazer as linhas do meu. Acabei. Acabou? Quem eu sou? Vocês conseguem identificar? Foca aqui. Quem sou eu? Ai, tô muito bom. Deixa eu ver aqui. Deixa. Um telefone, por gentileza. Tá, vagar. Isto. Deixa eu ver quem eu sou. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tia Inaura? Tia Inaura, senhora, tia! Ai! Olha! Lembrou também tia Janete! Quando se maquia! Eita! Quem sou eu, pai? Você era pra ser o Goku! Aqui, ó, o olho, aí o nariz aqui, assim, a linguinha aqui da boca aberta, fazendo... Ah, mas não deu tempo de fazer... Ah, porque... tá! E eu sou quem? A Úrsula! Da Pitera Sereia, pai! Da cara dela, é possível que você não perceba. Todos dizem que eu já fui muito malvada. Era pouco me chamarem só de bruxa. Mas depois arrependida, fiquei mais cometida e até mais generosa e gorducha. Pode crer. Certamente que eu conheço uma magia. É um talento que eu sempre possuí. E hoje é esse o meu ofício, eu uso em benefícios. Infeliz é o sofredor que vem aqui, patético. Corações infelizes, em busca de tudo. Uma quer ser mais magrinha, outro quer a namorada, eu resolvo? Claro que sim, mas me lembro no começo. Alguns não pagaram o preço e fui forçado a castigar os infelizes. Se reclamam, não adianta, pois em geral eu sou uma santa. A parte que eu mais gosto, para os corações infelizes. Então, se você gosta de desafios, não deixa de se inscrever agora aqui no canal. Se você está caindo de paraquedas, essa é a chance. E se você já é inscrito aqui no canal, não deixa de ligar o sininho para receber todos os vídeos que a gente posta aqui. É isso aí! Muito bom! Então, Malu, tá preparada? Sim! A brincadeira é a seguinte. Nós vamos ter aqui três potes de tinta. As cores são diferentes para deixar a marca da vitória. A marca da vitória. Nós vamos ter cinco rounds. Cinco? Rounds. Nós vamos sujar aqui de tinta. E nós temos que lambuzar um ao outro. O primeiro que fizer uma marca de tinta no outro vence o round. Tá preparado? Sim! Tá preparada? Estou! Mas antes...
Deixa eu explicar como é que vai ser essa brincadeira. Peraí. Senhor Óculos, eu já ganhei. Eu não tô enxergando muito não, mas eu sou muito bom nisso. A brincadeira é a seguinte, Malu, serão duas etapas. Sim. Na primeira etapa, de 3 rounds, quem fizer a maior quantidade de marquinhas no rosto do adversário, vence a prova. No segundo round, nós vamos ter um tempo, tempo, para ver quem faz a maior lambança no rosto do outro. Então, tá preparado? Sim! Então, prepare seus potes. Mas, se você não conhece a loja Holy Fisher, essa é a chance agora. Enquanto a Malu ajeita os potes delas, você vai lá, correndo, visitar a loja Holy Fisher. Lá você encontra os bonés mais legais, as camisas oficiais, os jalecos. Você encontra máscaras, você encontra canecas, você encontra de tudo lá na loja Holy Fisher. Então, não deixa de clicar no link aqui, conhecer a loja. Mas se você é um mini cientista, Malu... Peça autorização aos seus pais. Então, vamos lá. Tá preparada? Sim. 3. 2. Peraí, chega perto. Ó, nós temos aqui apenas o molejo, hein? O molejo, é mão para trás, ó. Ó, ó, é isso aí. Vem, vira pra frente. Vira pra frente. Agora vai. Eita! Tá preparada? Mas aí eu fico prejudicada. Por quê? Porque o seu chapéu já tá aqui, ó. Ah, não, que eu vou. Aqui, ó. Até eu chegar aqui. Culpa dele, ó. Depois que nós percebemos que o pincel da Malu estava do lado errado, deixa eu te cortar. Já voltamos com o pincel do lado certo. Malu, você está preparada? Sim! Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Valeu! Não vem lá! Não vem lá! Vitória! Coloca no replay. Mas já vamos para o segundo round. Então contou? Não, eu quis varrer aqui. Foi um suicídio. Então vamos lá, hein? Segundo round, tá valendo, hein? 3, 2, 1. Agora vai. Não. E você jogou no meu olho. Bota o replay. Não. Não encostou. Não, tá no replay, olha ali, não encostou. Vamos lá. Mas é quem fez o primeiro pinguinho. Produção, tiro na cara, tá vendo que eu vou jogar isso aqui, né? Não? Tem que encostar? Então tem que encostar, Malu, valendo. 3, 2, 1 e... Antes eu tivesse deixado só um pinguinho. Viu, só? Só uma lambuzada. Eu vou assim mesmo. Vou nem limpar. Tá valendo. 3, 2, calma aí. Não vem não. Eu vou aí. Vem. Gente, esse tipo de vídeo você só encontra aqui no canal. Pode procurar na internet toda, que isso aqui é exclusivo. Agora vocês podem... Isso aí. Agora vocês vão ver aí todo mundo fazendo essa tag nova. Desafio da Guerra do Pincel. Tá valendo? 3, 2, 1 e... Olha que acabou, hein? Comigo, hein? Não. Eu já sujei? Não sei. Não, hein? Não! Vitória! É assim que se faz! To left! Agora você tá uma misturada de cor que eu já nem sei. Traz o papel que não tá dando pra ver mais nada. Eu estou amando esse vídeo! 2-1! Agora é a última. Onde ou empata ou eu ganho este primeiro round. Tá preparada? Sim. Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Valendo! Cuidado, eu sou que nem uma cobra, hein? Olha a cobra, hein? Não. Cuidado comigo. Não pode sair da cadeira. Não! Eu venci! Não! Vem sim,
venci, venci! Agora vamos para o segundo round! Pai, a gente já tá no quarto round! A gente vai ficar aqui a tarde toda, que eu adorei! Então vamos fazer o seguinte, já estamos no quarto? É. Ah, eu ganhei, você ganhou, Empatamos. Estamos empatados, cada um ganhou duas. Então vamos lá, desempate agora, hein? Melhor de cinco? Sim, tá preparada? Três, dois, um... Eita! Tá bastante tinta. Nós estávamos, eu tinha caído, eu voltei, agora sim, valendo! Agora, três, dois, um, e olha lá, meu boy! Bora que eu falo! Não! Não! Pode parar legal, né, já. Tá, já fez a bolinha, não precisava. Então quer dizer que você me sujou todo, não é? Sim! Então agora... A produção vai marcar um minuto. E durante um minuto, nós vamos tentar sujar a maior quantidade o rosto do outro. Eu preciso de limpeza. Traga-me um pano, um papel. Traga-me, que agora eu vou ganhar. Vamos ver. Agora tá valendo. Vamos lá, produção. Eu já tô um minuto. Três, dois, um. Valendo! Agora onde já tá valendo? Gostou? Deixe seus comentários aqui em todas as redes sociais. Um beijo, paz e amor. E um abraço pra todos vocês.